Esse maluco tem uma cara de BR, mas aqueles BR bem pilantra, tá ligado? Começa. Ah lá, mano. Ô louco, o cara tá. Nossa, calma aí, velho. Não é pra tanto. Nossa! Ah, dei hit, velho. Fez barulho de colatra, mas foi hit marca. A gente se distanciou. Ou foi quase? Ei, não, não foi não. Mano, tá barulho de passo aqui, o aterrando. Aparentemente é só na orelha agora, velho. Dá um tapa. Vai, vai, vai. Um tapa na gostosa. Um tapa na Xana. Beleza, velho. Já era. Eu matei o cara. Matei o cara, cara. Eu acho incrível a diferença que tem nos gráficos da Nuke Town pro Miami, tá ligado? Parece que eu peguei e aumentei. Que nem eu tinha falado, a Nuke Town desse jogo parece que tomou um downgrade. Não é o mesmo gráfico que os outros mapas. Imagina a Nuke Town assim, tá ligado? Igual aqui dentro, tudo tipo meio retrowave, noitezinha, assim, com os neon. Caraca, ia ficar muito top, mano. Falando em retrowave, saiu o Cyberpunk, né? Todo zoado. Meu Deus do céu. Perdendo, Charlie. O tiro saiu mascado, tá ligado? Aí o meu processador chegou, eu tinha pego um Ryzen 5 3600, que nem eu tinha falado pra vocês. Muita diferença, principalmente nesse mapa aqui. Quando eu tava na rua assim, ele ficava 50 FPS, agora tá 90. Nossa, mano, e esses tiros assim, eu... Esses tiros não pegava, sabe, por causa do FPS. Depois vou testar no Warzone pra ver como fica também. Vocês pedem bastante vídeo de Warzone, só que, sei lá, não é muito a minha praia, assim. Só que dependendo de como for esse ano, eu vou jogar. Que com aquele meu setup, tipo, simplesmente não tinha como. Eu ficava 40 FPS em algumas horas e não dá pra jogar assim, tá ligado? Principalmente porque eu, pô, tô gravando, tá ligado? Um negócio que eu nunca tinha percebido nesse jogo é que todos os mapas têm essas caixinhas de munição, velho. Não faz sentido, mano. Como que eu nunca vi isso antes? Nossa, esse cara foi... Oh, mapa chato. Pois é, mano. Esse mapa aqui... É mesmo. Esse mapa aqui é fios. Esse tiro saiu muito estranho, mano. Na moral. É, velho. A dor e sofrimento estão um pouco menores agora. Aí, não. Não, é. É só... É. Eu não posso... Posso falar de dor e sofrimento que é o karma instantâneo, velho. Essa partezinha do mapa faz lembrar muito GTA Vice City, né? Pensou se tivesse um remakezinho? Nossa! GTA Vice City foi, com certeza, o GTA que eu mais joguei e o meu favorito também. Aqui. E essa prancha, mano? Essa prancha é muito da hora. Acertar um no-scopezinho daqui assim. Nossa! Relaxa que qualquer hora acerta, velho. Ó. Tem um cara ali, né? Oh. Ah, vai se... Por quê? Por quê, velho? Por quê, mano? Esse jogo não gosta de mim, cara. Não é possível. É só... você acredita? Beleza. Eu passava por essa rua aqui. Eu ficava, tipo... 45, 50 FPS. Eu pensava que não ia fazer tanta diferença assim no processador, mas realmente aquele meu não tava aguentando, tá ligado? QSzinho. Ué. Ah, beleza, não deixa eu pegar. Que bem, por quê? Ai, ai. Mano, eu não vi o cara. Eu não vi o cara. Como assim? Tá, eu... Isso porque eu tô usando lanterninha. Ia pegar um clipezinho do nada, mano.
É hitmarker gostoso. Ô, na moral, alguém manda uma pizza pra mim pelo correio aí, fazendo um favor. Vai. Tem um cara no campo. Droga. Mano do céu, velho. Pô, essa parte não tá. Ba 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 ba. Já falei, ele. Caramba, mas o que vocês estão lá dentro do spawn, pô? Calma aí, galera. É eu não. Mano. Nossa, filho. Oxe, quem é? É, eu roubei. 20 baixos. Nossa. Cara, não anda mesmo. Mano, o que que tá acontecendo, mano, velho? Tá feio o negócio, hein, chat. Que é a torcida? Não, tô falando. Feio mesmo. Gato não. Entendi não. Não gosto de pular, né? Não gosto, né? Nossa, o cara no jeep. Ele me matou. Mas cara, por favor, velho. Nossa! Ninguém mata! Meu Deus! Eu dei hit naquele cara lá atrás. Agora sou eu, sabe? Mano, eu tava acho que 25, velho. Ah, tá brincando, pô. Tô nada. Só porque tu não, mano, conseguiu fazer 19/15. E esse shot kill aí, filha de uma puta. Caramba, não. Pode pegar, Kizan. Pode pegar à vontade. Não erra um tiro. Então. Ah, esse Partridges aí é um chupa do cara. Nossa, meu nome tá Partridges. Aí é triste.